Ele quer imposto. É isso que ele quer no final. Quer imposto e quer contribuição sindical obrigatória. É querer abocanhar 27,5 do que o trabalhador leva. É muito engraçado como eles dizem defender o trabalhador, mas aí os trabalhadores estão fazendo manifestação contra o projeto. Primeiro que governo. É mentira, deputado. Eu era vereador e eu sei que é mentira. Vamos respeitar a fala não do deputado. Eu era vereador e eu sei que é mentira. Não é mentira, não. Mais do que isso. Você tá falando é mentira. Não é mentira. Ô, deputado, tá amplamente documentado. Infelizmente, parece que gente da base do governo não aguenta ouvir verdade. É muito fácil defender a taxação do trabalhador quando o sujeito vai lá e gasta R$6.000 por mês com aluguel de carro. Então tá aqui, ó. É fake news. Vai lá. Vocês não sabem que tá fake news? Tá aqui. Pega avião e quem paga é a Câmara de Deputados Federais. Pega avião com o deputado aqui. Então não vem com fake news. Se Vossa Excelência encontrar nesse ou no meu mandato anterior um centavo de combustível, de carro, de motorista, eu renuncio o meu mandato de deputado federal. Mas eu quero colocar um posicionamento muito claro aqui. Fico feliz que o governo tenha retirado a urgência do projeto, porque é uma demonstração de que... É uma demonstração de que o próprio governo percebeu que não tem condições de aprovar esse projeto nessa casa, porque nós temos a maioria para barrá-lo. Eu acho que esse é o primeiro ponto, é o sinal, é o recado político de que as manifestações em redes sociais, as manifestações na rua, a organização da categoria, toda essa mobilização levou a gente a derrotar o governo Lula nessa proposta que é absolutamente nefasta para os trabalhadores. Eu sei muito bem o que o PT e o governo pensam sobre aplicativos, porque eu me lembro, quando eu era militante político em 2016, e o senhor prefeito Fernando Haddad propôs projeto para proibir aplicativos na cidade de São Paulo. Eu tenho memória. Eu sei que do que dependesse deles, a atividade seria proibida. E mais do que isso, nós escutamos, eu convoquei aqui o ministro do Trabalho, que ele disse que se as empresas fossem embora, tudo bem, que os Correios iam fazer um novo aplicativo. Então, esse é o pensamento deputado, defendido primeiro pelo que governo. É mentira, deputado. Eu era vereador e eu sei que é mentira. Vamos respeitar a fala não do é deputado. Eu era vereador e eu sei que é mentira. Não é mentira, não. Atenção. Eu era vereador e eu sei que é mentira. Mais do que isso. Você tá falando é mentira. Não é mentira. Ô, deputado, tá amplamente documentado. Todo mundo escutou a sua fala. Tá agora amplamente vamos ouvir documentado. Depois não, infelizmente, parece que gente da base do governo não aguenta ouvir verdade. Fica revoltado. Não parece que tem petista se incomoda em escutar a verdade. Bom, não acredita em mim? Vai lá e pesquisa. Mentira, vai não aguenta. Tá deputado, deputado Alfredinho. Tá amplamente documentado. Vamos respeitar a audiência não pública. Não só isso. Tentaram proibir nessa casa de também. Agora. Tentaram proibir nessa casa também. Eu me lembro de relatório de deputado do PT pela proibição nacional de aplicativos de transporte no Brasil. Então não me vem achar, ninguém nasceu ontem aqui não. Nós sabemos muito bem o que eles pensam sobre isso e mais. A gente sabe muito bem qual que é a política do atual governo e qual que é a política do atual ministro da Fazenda. Ele quer arrecadar dos trabalhadores. Ele quer imposto. É isso que ele quer no final. Quer imposto e quer contribuição sindical obrigatória, que o ministro do Trabalho vive defendendo reiteradas vezes e que agora querem obrigar os motoristas de aplicativo e entregadores a financiar o sindicato que não os vai representar. E mais, ainda abocanhar 27, abocanhar, presidente. Atenção. O microfone, o projeto tá trata de sindicato. Vamos lá. Senhora, se a senhora. Calma, tá nervosa. Se a senhora continuar com essa postura, vai ser retirada da sala. Não, ô presidente, por mim. A próxima manifestação da senhora, a senhora vai ser retirada. Eu não tenho problema nenhum com isso, presidente. Por mim... Mais um minuto para o deputado começar a pedir presidente. Fala. Vamos lá. Eu não tenho problema nenhum com choro, com ranger de dentes, com ameaças, já estou acostumado. Mas vamos lá. Quer tratar do projeto? Eu falei, a parte de sindicalização é parte do projeto. Outra parte do projeto é querer abocanhar 27,5 do que o trabalhador leva.
é querer tirar a liberdade do trabalhador sobre o seu horário de trabalho. Então, é muito engraçado como eles dizem defender o trabalhador, mas aí os trabalhadores estão fazendo manifestação contra o projeto. Então, que defesa de trabalhador é essa que os próprios trabalhadores se manifestam contra? Aliás, fake news o quê? Não tem manifestação de trabalhador contra o projeto? É mentira? Não tem manifestação de trabalhador contra o projeto. Ah, pelo amor de Deus. Eu sei, digamos assim, ó. Sou um dos poucos parlamentares dessa casa que negou carro oficial, motorista e tal, ando de aplicativo todos os dias com meu bolso. Não tomo reembolso da Câmara dos Deputados também. Então eu conheço o cedo que eu tô falando. Então, toda essa manifestação, no final das contas, o governo quer abocanhar o que o trabalhador recebe e não quer deixar que vários outros profissionais tenham a liberdade de abrir uma PJ e contribuir menos. Só os trabalhadores de aplicativo que o governo não quer deixar, por isso que a gente vai barrar esse projeto nessa casa, porque ele é contra o trabalhador e vamos nos manifestar até o final. Obrigado, presidente. Eu quero saber qual deputado não usa verba remuneratória nessa casa nenhuma. Não existe. Pega avião é verba remuneratória. Então vamos deixar de fazer demagogia para ganhar aplauso. É bom que as pessoas saibam o que é fake news. O deputado que falou recebe verba remuneratória sim. Pode olhar no avião e olhar as verbas dele. Pega avião e quem paga é a Câmara de Deputados Federais. Pega avião com o deputado aqui. Então não vem com fake news. Não vem com fake news. Pega avião com verba daqui. E não paga o avião que vem de São Paulo para cá. Avião. Pega avião. A não ser que o deputado seja tão rico, que tira dinheiro do bolso dele, sei lá de onde que ele trabalha, para arrumar esse dinheiro. É claro que é daqui. Então isso é só julgar para a torcida, fazer gracinha. Eu vou tentar chegar à realidade dos fatos, para discutir sinceramente, né? Eu acho corajoso a proposta do governo de regulamentar. Isso tem que ser regulamentado. Isso é um absurdo, uma exploração sem fim. Onde eu moro, eu vejo sempre o pessoal de moto ou de carro parar, não tem um ponto de apoio, não tem regulamentação nenhuma. Eles não têm condição de aposentadoria, reclama isso com a gente. Isso é subhumano. Isso era no início do capitalismo, que tinha essa exploração dessa forma. O que está sendo feito no trabalho é dar direitos aos trabalhadores e a empresa terá que, para isso, ter a sua participação, como toda empresa tem. Até as empresas estão concordando em regulamentar. Até as empresas. Eu fico bobo de ver como tem gente que diz que trabalha e não quer ter regulamentação para ter direitos. Então, aqui, por exemplo, tem um mínimo. Eu vi hoje o governo dizer que o mínimo pode ser por quilômetro ou por preço. Para o governo, tanto faz. Pode ser por quilômetro. Pode ter até uma bandeirada 2 de quilômetro, se isso for acordado, problema nenhum. Mas tem que haver uma regulamentação que garanta ao trabalhador o mínimo de direitos. Ele vai ser explorado como escravo, porque o serviço que eles fazem dá o lucro para aquela empresa. A empresa tem que arcar, portanto, com os mínimos do direito. Aposentadoria é um desses, né? O referente. As empresas se têm que submeter a isso. O deputado colocou algumas coisas que, no meu entender, são fake news. Não sei se fez por má interpretação ou se má fé. Se for por má fé, vai virar fake news. E eu vou dizer que nós temos aqui algumas fake news que foram ditas. Imposto sindical. Isso não existe imposto sindical no Brasil, o deputado sabe disso. Então nenhum trabalhador terá imposto sindical retirado da sua conta. Não existe imposto sindical. O deputado sabe que isso já acabou há bastante tempo. Então seria um fake news. O deputado falou em 27% de cobrança de alíquota. Fake news. A cobrança é 7,5% sobre o valor mínimo. A cada R$100 de faturamento, nós teríamos o trabalhador pagando 1,87% para que ele tenha o direito à aposentadoria, como todo trabalhador brasileiro tem direito. Mesmo, neste caso, não sendo CLT. Até caberia CLT, mas a opção dos próprios aplicativos e do que foi discutido conjuntamente entre empresas, governo e trabalhadores, foi que não fosse CLT. Então, deputado, a empresa pagaria R$5 a cada 100 e o trabalhador apenas 1,87 para ter o direito à aposentadoria, sem ser CLT, porque também essa questão do CLT é outra fake news que andaram falando por aqui. Então veja bem, isso é uma boa regulamentação para o trabalhador, porque além disso é boa. Para ter aposentadoria, sim.
a não ser que o trabalhador já tenha aposentadoria. E veja bem, não será apenas para explicar, porque é fake news que estão dizendo mesmo. O trabalhador não é obrigado, se ele tiver uma outra fonte, que ele tiver aposentadoria, ele tem outra fonte de aposentadoria. Então ele não é descontado se ele tem outra fonte de aposentadoria. Então, é evidentemente, para quem não tem, é uma vantagem grande. A outra questão que eu diria que é fake news é dizer que ninguém debateu isso, que esse projeto chegou aqui sem que os trabalhadores estivessem na mesa de negociação. Não é verdade. Estavam todos os trabalhadores? Eu peço que trabalhadores, todos os trabalhadores estiveram na mesa, não, mas tinham ou não tinham representação dos trabalhadores? Sim. Então, além disso, o projeto foi enviado, deputado Kim, o projeto foi enviado para o Congresso. Agora, eu acho, realmente, que aqueles que vêm aqui, como disse o deputado, dizer, vai ser derrotado, não passa nada. Olha, realmente é porque não quer fazer uma discussão de regulamentação importante. Será que está bom do jeito que está para o trabalhador de aplicativo? A forma que está? Se não está bom, vamos trabalhar o que é para melhor. As empresas aceitaram negociar. Alguns pontos, outros não. Mas muitos pontos que as empresas não aceitaram negociar, elas vão ter que negociar no futuro, no contrato coletivo. Isso significa que é obrigado a estar no sindicato? Fake news. Ninguém é obrigado a se sindicalizar. E sempre foi assim no Brasil. Os sindicatos, aliás, têm poucos trabalhadores, infelizmente. Fui chamado aqui de mentiroso por um sujeito que disse que foi vereador na legislatura da Câmara Municipal de São Paulo, pois eu peguei aqui o projeto. Projeto de lei 349 de 14, que foi inclusive sancionado pelo Haddad. A prova está aí para qualquer um que quiser pesquisar, né? Ah, foi uma mentira. Tem aqui o número do projeto de lei, tem a publicação no Diário Oficial. Qualquer um que queira ver é público. Tanto a base do PT como o prefeito Fernando Haddad sancionaram a proibição. Foi o Supremo que derrubou numa arguição de descumprimento de preceito fundamental essa lei municipal. Então, é mentira a narrativa de que não houve proibição no Uber em São Paulo por parte de Fernando Haddad quando foi prefeito, e reforço mais uma vez, é isso que eles de fato pensam sobre aplicativo, eles são contra a própria existência, para eles só pode existir se for um controlado, criado, desenvolvido pelo Estado, pelo governo, por eles, e aliás, todas as experiências que eles tiveram de criação de aplicativo estatal fracassaram miseravelmente, inclusive na cidade de São Paulo, então que ninguém usa, nem motorista, nem o cliente, ninguém utiliza os aplicativos que foram desenvolvidos em âmbito municipal. E mais, deputado Rogério Correia colocou aqui que eu teria mentido quando disse que não pego reembolso de carro, de motorista, de gasolina, pois muito bem, eu tô aqui com o portal da Câmara aberto. Avião. Eu nunca disse de avião, eu não falei de avião. Existe aplicativo de avião? Existe Uber de avião? Existe Uber de avião? Não existe. Ainda não, mas vai ter. Vamos lá. Eu. Mas você vai ter tempo de fala, professor. Eu em nenhum momento, deputado Rogério Correia. Pois é. Mas eu não disse. O que eu disse é que eu não pego nenhum centavo e reforço o que eu disse para você fora do microfone. Se Vossa Excelência encontrar nesse ou no meu mandato anterior um centavo de combustível, ou um centavo de carro, ou um centavo de motorista, eu renuncio o meu mandato de deputado federal. Se Vossa Excelência encontrar... Presidente. Tá aqui, ó. Meus gastos estão aqui. Zero de carro, zero de motorista, zero de gasolina. Em ambos os mandatos. Agora. Vamos lá. Projeto é outro, presidente. Vamos lá. Presidente. Agora. Deputado. Atenção, isso aqui é tempo de liderança. No tempo de liderança, o parlamentar pode falar de vários assuntos, não só o que está sendo discutido aqui. Pois é. O presidente. Vamos lá. Mas esse é um tempo deputado. Precioso, presidente. Deputado. Esse é um tempo precioso para o deputado fazer campanha. Fazer uma aqui. Sugestão. A gente tem que focar no debate. Para que a gente consiga avançar. Nós vamos avançar assim que eu terminar o tempo de liderança. Nas pautas que são relacionadas ao projeto de lei. Nós precisamos ganhar tempo, aproveitar a mobilização da classe, do setor, das entidades, dos órgãos públicos aqui.
Eu acho que essa questão mais política, mais partidária, ideológica, eu acho que nós temos outro ambiente para fazer esse debate. Não, vamos lá. Vamos lá. Com todo respeito ao senhor, nós estamos numa casa política, o debate aqui é político, né? É por excelência, né? E, mas a campanha além disso, não começou não, Kim. O trabalhador está amplamente incluído no debate político, né? E mais, o sujeito vem aqui. Eu fiz meu discurso, tá, voltei para relatar meu projeto na Comissão de Constituição e Justiça, agora fui citado, fui atacado, estou fazendo minha defesa. Eu não vou deixar a pessoa falar mentira aqui e fica por isso mesmo. E aí eu que saio como mentiroso, quando mentiroso são eles. Então, isso eu não vou admitir. E aí, eu digo mais, é muito fácil defender a taxação do trabalhador quando o sujeito vai lá e gasta R$6.000 por mês com aluguel de carro. E gasta R$9.000 por mês de gasolina. O sujeito está dando a volta ao mundo. Né? Então, deputado, então tá aqui, ó. É fake news. Vai lá, vocês não sabem gritar fake news? Tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. Então, falar que é fake. Vocês só sabem gritar que é fake news. Ué, entra no site da Câmara. Então, reforço. É muito fácil defender um projeto que taxa o trabalhador, que amarra o trabalhador, que é contra o trabalhador, quando você está no conforto de reembolsar com dinheiro público do trabalhador o seu carro, o seu motorista e a sua gasolina. É muito fácil defender esse projeto quando você não tira do seu bolso. Então, é muito simples. Que mesada da Uber? Porque vocês acham que estão recebendo alguma coisa da Uber para defender projeto? Pelo amor de Deus! Mesada de Uber, gente. Sabe? É assim, é cada coisa. É uma tentativa de ataque mais ridícula do que a outra. Então, eu reforço meu posicionamento. O que os trabalhadores que inclusive me buscaram no meu gabinete para que eu me posicionasse, para que eu estivesse aqui. Inclusive, eu pedi uma vaga nessa comissão só para participar desta discussão. Assim que essa discussão acabar, eu estou fora da comissão, que me interessa a discussão deste projeto. Então, me buscaram. Eu fiz questão de atender, por conhecer, por saber da dificuldade, que o sujeito já está lá trabalhando 12 horas por dia, sofrendo para receber o seu salário, e ainda vai ser obrigado a tomar uma tungada de 27,5% por parte do governo federal, aí, pelo amor de Deus, aí é para acabar. Mais o financiamento obrigatório do sindicato. Então, nós estamos aqui, aí perguntam qual é a alternativa. Vamos construir a alternativa com os trabalhadores. Vamos construir a alternativa escutando cada um que está aqui se manifestando contra o projeto. E não de atropelo. Por que que o governo impõe uma urgência goela abaixo para trancar a pauta do Congresso Nacional, para a gente não poder votar mais nada enquanto a gente não vota o projeto do governo, sendo que os próprios trabalhadores não foram escutados na confecção do projeto? É isso que nós estamos defendendo. É isso que nós estamos defendendo aqui nessa casa, que os trabalhadores sejam escutados na construção da legislação que vai afetá-los diretamente. Por que que o governo quer legislar sem escutar quem está aqui? Isso aqui, essa audiência, a própria existência dessa audiência pública, partiu muito mais de iniciativa da oposição do que do governo. Se o governo quer dialogar com os trabalhadores, por que não propôs o debate com os trabalhadores como nós estamos fazendo aqui? É essa proposta que a gente quer construir, a todas essas mãos, né? Não é um projeto, mais uma vez ressaltando, que amarra o trabalhador, que obriga o trabalhador a obedecer às ordens do sindicato em relação a horas trabalhadas. Não é um projeto que vai amarrar o trabalhador na hora de pagar os seus tributos, que todas as outras categorias profissionais, de autônomos, de profissionais liberais, podem ter uma diminuição de tributação na hora de você pagar seu imposto de renda, seja fazendo PJ, seja utilizando outros instrumentos jurídicos. Se esse projeto for aprovado, apenas os entregadores e os motoristas de aplicativo vão ser tratados pelo sistema tributário como cidadão de segunda classe. Vai ser a única legislação tributária que vai tratar determinada categoria de trabalhadores como subcidadãos. Vocês não têm o direito de pagar o que todo o resto paga, vocês precisam pagar mais. E é isso que nós estamos contra. Não é racional. Por mais que você defenda a regulamentação de aplicativo, por mais que você defenda que haja mais imposições legais, contratuais,
Não é razoável exigir que só porque o sujeito trabalha no aplicativo ele tem que pagar mais imposto do que os outros. Isso está no teor do projeto, basta ler. Assim, isso inclusive fere o princípio da isonomia tributária constitucional. Em sendo aprovado o projeto, a gente consegue derrubar no judiciário também, então não adianta querer aprovar sem discutir. Não adianta querer aprovar de atropelo nessa casa. Que amanhã a gente derruba. Primeiro que não tem voto nem para aprovar no teor como está hoje. Segundo que se aprovar nos termos atuais, isso não se sustenta. Do ponto de vista legal, do ponto de vista constitucional. Então, o nosso posicionamento é muito claro. Vamos construir um projeto do Congresso Nacional, escutando a base, escutando os trabalhadores, as suas dificuldades, porque querem colocar todos os ônus para os trabalhadores, mas também não querem dar nenhum dos bônus. Não querem dar nenhum dos bônus. Eu apresentei emenda no projeto apresentado pelo governo. Pra quê? Bom, se querem aprovar os ônus, eu apresentei que tem que aprovar também o desconto na hora de comprar o carro. Tem que também poder usar... Tem que também poder usar o corredor de ônibus. Tem que estar livre do rodízio. Porque se vai ter o ônus, tem que ter o bônus também. Porque o cidadão ele vai pagar mais imposto e na hora vai pagar mais imposto no carro. Ele vai pagar mais imposto e não pode trabalhar no dia de rodízio. Ele vai pagar mais imposto e não vai poder usar corredor de ônibus. Então, mas que diabos é isso? Estou tratando uma categoria profissional como cidadão de segunda classe só porque ele trabalha no aplicativo? Isso é injusto, é ilegal. E é por isso que nós estamos absolutamente contrários a esse projeto. Porque é um projeto que só penaliza o trabalhador. O governo não está contribuindo com nada. Com um centavo sequer para o trabalhador. As próprias empresas também não estão tendo nenhum tipo de ônus, nenhum tipo de obrigação em relação ao trabalhador. Só o trabalhador que está tomando penalização. Então, bom, que projeto trabalhista é esse? Que projeto de defesa do trabalhador é esse? Que a empresa não perde nada, que o governo não perde nada e que o governo paga mais, que o trabalhador paga mais imposto. Desse posicionamento, reforço, seremos absolutamente contrários. Vamos barrar se o governo insistir nesse projeto e só vamos aceitar aprovar um projeto, uma regulamentação que parta do Congresso Nacional, escutando os trabalhadores que estão aqui. Obrigado, presidente. Fala, pessoal. O negócio é o seguinte. É fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no Judiciário, no Executivo, no Legislativo, antes de qualquer pessoa e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link que você vai conseguir assinar.